Essa edição dos Sabores Regionais começa em Pindamonhangaba, região do Vale do Paraíba, interior de São Paulo. Aqui, nossa missão começa conversando com José Francisco Ruzeni, o Chicão, representante da terceira geração de uma família de produtores de arroz. Família Ruzeni é a terceira geração já, desde o meu avô que produzia arroz. Depois meu pai, depois eu, Chicão, faz 40 anos que estou produzindo arroz. E dentro desses 40, faz 10 anos que estamos produzindo os arrozes especiais. Então, a marca Ruzeni tem 10 anos de mercado. A ideia para começar a produzir arroz especiais foi que o Rio Grande do Sul, hoje, quase sempre, produziu 70% ou 75% do arroz consumido no Brasil. Então, eles têm áreas maiores e fica difícil para a gente competir com os arrozes do Rio Grande do Sul. E foi assim que o IAC lançou um projeto de arrozes especiais para pequenos produtores, que era para atingir um nicho de mercado, que seria os formadores de opiniões, os grandes restaurantes, os grandes chefes. Então, o arroz agulhinha, você tem que trabalhar muito em cima da produtividade para você conseguir empatar, para não ter prejuízo. E quando você tem uma boa produção, todo mundo vai ter uma boa produção e o preço vai lá para baixo. Ou então você tem uma boa produção e se acontece uma tragédia em outro lugar e falta arroz. Daí o governo importa, porque a população não pode comer um produto, um arroz caro. O feijão oscila, está lá em cima, está lá embaixo, está lá em cima, está lá embaixo, então o produtor ainda consegue acertar. A cebola, o tomate, sempre tem as histórias aí. Agora o arroz só está lá embaixo, entendeu? Estável. Sobe tudo, o arroz não sobe. Então foi isso a ideia de produzir o arroz especial, que ia ter um valor agregado melhor. A ideia dos arroz especiais são para dias especiais, são para pratos especiais. À medida que o tempo vai passando, as pessoas que hoje já começou se preocupar com a saúde, então já tem pessoas que consomem os arrozes especiais, que geralmente são todos integrais. Pega um preto, tem 20% mais fibra, 30% mais proteína do que um arroz integral normal. Pega um vermelho com alto teor de ferro. Então, várias pessoas já estão se alimentando diariamente com esse produto. Hora de conhecer a propriedade e o trabalho dessa família de rizicultores mais de perto. Nosso ponto de partida é a área de pesquisa e desenvolvimento de novos produtos mantida no município vizinho, Guaratinguetá. Aqui é a área de pesquisa da Ruzeni, né? A Ruzeni tem a área comercial e tem a área de pesquisa. Então, 8 hectares aqui é onde nós fazemos, é direcionado só para pesquisa. Só para pesquisa. Sim. Com quantas variedades a Ruzeni trabalha hoje? Olha, na pesquisa a gente tem não infinitas, mas tem muitas, né? Muitas linhas, 3 mil linhas eu chego para chegar em 2 ou 3 materiais. A gente vai descartando no caminho. Então, tem muitos tipos de grãos diferentes. E na área comercial, acho que 11 ou 12 tipos, porque tem a versão integral e polida. Agora, você trabalha atualmente, José, no desenvolvimento de algumas novas variedades que são variedades desenvolvidas por vocês, quer dizer, não é algo que vocês foram buscar no mercado, que já existe. Fala um pouquinho disso. A Ruzeni começou com o preto e o vermelho, né? E aí, com a necessidade de... Não a necessidade, mas assim, precisava novidades logo. E como para você
chegar um material, finalizar um material novo, 10, 12 anos de pesquisa. E como nós temos essa área aqui, e a minha formação é de agrônoma, eu fiquei aqui cuidando da pesquisa. Então, esse aqui é o centro de pesquisa da Rosene, e onde eu fico, faço cruzamentos na procura de novidades. Tá? Nós temos dois materiais que há 10 anos atrás a gente teve o cruzamento dele, vem fazendo seleções através de todos esses anos, porque ele segrega muito, então até você finalizar, temos o mini preto e o mini piagui, que a gente está chamando de mini piagui, que é um mini preto, e o vermelho, um caipirinha. 10, 12 anos que nós estamos trabalhando nele, estamos finalizando, e esse é o campo de multiplicação de sementes. Quer dizer, multiplicada a semente aqui, concluída a fase de pesquisa, né, digamos assim, aí vai lá para a área comercial, é isso? Para o beneficiamento. Beneficiamento, onde isso. Vocês plantam aí efetivamente em escala para comercialização. Isso, eu preparo, quando eu tiver um volume suficiente de material que vai para a área comercial, aí ele é plantado na área comercial e entra no processo de beneficiamento. Agora fala para a gente um pouquinho sobre as características, né, as peculiaridades do arroz, porque o brasileiro, né, boa parte do brasileiro só conhece o popular agulhinha, é isso? Isso. Então, o que mais é desenvolvido no Brasil hoje? Quais são as particularidades? O que a planta precisa para se desenvolver? Né? Porque é algo pouco disseminado no Brasil, ou pelo menos está em áreas mais... Sim, são áreas mais restritas, não é algo que... O cultivo do arroz não é disseminado no país todo, não é isso? O arroz especial, ele requer cuidados especiais, né? Ele tem uma produtividade menor do que o arroz agulha, então ele não é para áreas extensas, e sempre áreas menores, pelo cuidado que você tem que ter. Então já começa que você tem a época de plantio certa, você fica meio restrito, porque o arroz especial, então tem uns tem aroma, outros eu tenho que me preocupar com a cor. Então, cuidados especiais desde a escolha na época que eu vou plantar. E cada tipo de grão, ele tem uma característica diferente e o grão vai servir para um prato diferente que você quer utilizar, que você quer fazer na cozinha. Tá? Então, porque tem uns que tem mais amido, outros tem menos. Tem amilopectina, que dá a formação do grão. Então, cada um dá uma característica própria para aquele grão e um sabor e um aroma próprio, que você usa num prato diferente. Agora, quais são as características aqui da região que tornam o plantio do arroz favorável? Por que que é bom plantar arroz aqui na região de Guará? Nós temos uma água aqui de ótima qualidade, que é do rio Piagui, que nasce aqui na Serra da Mantiqueira. E ele tem uma barragem e ele é canalizado para todas as propriedades. Ele fornece para todas as propriedades. Então começa da água, que é importante, de ótima qualidade. Nós temos uma temperatura aqui muito boa para o arroz também. Nós temos um período maleável, assim. Nós conseguimos fazer dois plantios pela nossa temperatura, luminosidade que precisa. A área também aqui de plantio, elas são áreas pequenas, próprio para arroz especial, né? Que você não é que não é interessante. Áreas extensas para o arroz agulha, que você não requer tantos cuidados quanto o arroz especial. Acho que basicamente é isso. E nós vamos conhecer um pouco mais dessa história. Você vem com a gente. Saindo da área de pesquisa e desenvolvimento, paramos para conhecer rapidamente uma parte da área de plantio comercial, onde são cultivadas as variedades que já fazem parte do catálogo de produtos da empresa mantida por Chicão e Oséas. De lá, seguimos de volta até a cidade de Pindamonhangaba, onde fica a área de beneficiamento e embalagem do produto.
Aqui, Chicão nos explica como funciona o processo desde a colheita até o despacho do produto beneficiado. Bom, Chicão, produto colhido lá na fazenda foi enviado de Guaratinguetá aqui para a unidade em Pindamonhangaba. Quais são as próximas etapas? O que, que acontece? Aqui, ele vem em bag da fazenda para cá. Aqui nós iniciamos num pré-limpeza. Depois desse pré-limpeza, já inicia o processo de tirar a casca. E daí vai toda a sequência. Se tira, tira a casca, depois se tem um triê que tira os grãos quebrados. Depois se entra numa máquina para tirar as quireirinhas, que é o metade do quebrado. Se entra numa máquina que se separa por espessura. Depois ela é uma outra máquina que separa por cor até chegar ao final dela, que o produto está pronto. Acontece que numa passada só, às vezes você não consegue fazer, ele ainda chega com 10%, que a impureza que eu falo é grão de outra cor. Daí se passa outra vez para até chegar a 100% só o produto, que é o preto, é só o preto, você quer o vermelho, é só o vermelho. Dentro da especificação. Dentro da especificação. Aí depois disso, daí vem para cá na área que vai envasar. Daí se joga num pré-limpeza, num outro pré-limpeza, mais uma vez, se sai na balança e o produto para embalar é meio artesanal, que você pode ver aqui, que se, quando é pote, se pesa, põe no pote, se data e sai nas caixas que estão aqui prontas pro mercado consumidor. Quanto tempo leva mais ou menos esse processo da chegada da fazenda até o produto embalado pronto? A gente tem capacidade para 3 toneladas a hora. Só que a gente não consegue fazer isso porque tem 15 tipos de arroz. E o setup de um produto para o outro gasta-se 2 horas. Entendeu? E geralmente vende o que está faltando. Então você nunca consegue atender plenamente porque você está fazendo preto, ó, para. Que vai ter que sair o vermelho, o pedido é maior, daí se para, daí já se gastou 2 horas. Então o planejamento que a gente vem, já vai fazer tempo, que anos que estamos trabalhando em cima do planejamento para não acontecer isso. Mas o mercado não tem como você planejar muito, porque o público dá na cabeça de comprar arroz vermelho, todo mundo quer arroz vermelho, você se preparou no preto. Então, um desafio da Rosene é se planejar para não acontecer essa loucura, para não ter 2 setups por dia, entendeu? Hoje a Rosene está presente em todos os estados do Brasil. Como é que é a questão do mercado nacional para a marca? Nós temos uma venda telemarketing, né, que atende o Brasil inteiro. Na capital São Paulo tem um carro da Rosene que está todo dia fazendo a entrega. E quando é fora do estado, fora da capital, é via transportadora. Então a gente, 80% do nosso consumidor são restaurantes. Então se a pessoa da venda, telemarketing, se liga no restaurante, e é a Rosene que liga toda semana. Às vezes o comprador fala, não, eu quero que ligue de 15 em 15 dias. Mas a gente já sabe de quanto em quanto tempo tem que ligar. E todo dia correndo atrás de abrir novos clientes, porque o mercado é uma loucura, né? Você sempre tem que estar abrindo cliente. Às vezes não bate a meta de venda, mas tem que bater a meta de abertura de cliente. Então, a pessoa da venda faz o estudo do cliente pela internet, faz o contato, manda a amostra, manda a tabela e aí começa a negociação. Chicão, parabéns pelo negócio. Eu que agradeço. Obrigado por nos receber aqui. Eu que agradeço. Isso faz parte da divulgação do nosso trabalho. E eu que agradeço vocês estar fazendo um trabalho desse com a gente, que ajuda muito a Rosene a divulgar seus produtos. Ah, ótimo. Parabéns. E você continua conosco nos Sabores Regionais. Tem mais coisa vindo por aí.
Vale do Paraíba para a Esalq, em Piracicaba. Aqui, a nossa conversa sobre o arroz segue, mas agora a partir do ponto de vista da história. O arroz tem uma cultura milenar, né? Talvez seja o mais antigo grão cultivado pelo homem. Podemos falar em 11.500 anos. É originário da Ásia, principalmente da China, mas se disseminou por todo o mundo, né? É um alimento que pode ser cultivado em basicamente todo o mundo. Há um profundo respeito por esse grão nos países asiáticos, principalmente, e ele foi responsável por aplacar crises famélicas em todo o mundo, né? Por exemplo, a gente pode pensar na peste que acometeu a Europa no século XIV, né? E um dos remédios para se acabar com a fome foi o uso do arroz, né? Levado pelos romanos, levado pelos gregos, e que acaba por fazer parte do uso corrente do europeu também. No caso brasileiro, há uma certa controvérsia, porque alguns autores vão dizer que o arroz já existia determinadas variedades de arroz em solo brasileiro quando da chegada dos europeus, dos portugueses. Câmara Cascudo, um dos nossos maiores historiadores da alimentação, ele discorda dessa visão e vai dizer que o arroz chegou precisamente com os portugueses, que estavam acostumados ao seu uso, que por sua vez veio pela mão dos árabes, né? Isso é curioso. A partir do século VII nós temos a invasão moura da Península Ibérica, que vai atingir a Espanha e Portugal. Isso é uma das origens também do doce, que é o arroz doce, né? O uso do arroz doce tem a ver com essa história meso-árabe, também pelo norte da África, né? Da região do Maghreb, da África Islâmica, digamos assim, e que teria influenciado a doçaria portuguesa e, por tabela, a nossa doçaria, depois tornada popular, e inclusive fazendo parte das festas religiosas, as festas juninas, né? Uma série de eventos associados ao uso desse arroz. Do ponto de vista simbólico, o arroz é muito importante porque ele sempre vai significar prosperidade. Não é por acaso que nós brasileiros e vários outros povos, quando há um casamento, eles atiram arroz, né, nos noivos, porque justamente esse grão, ele simboliza a fertilidade, a prosperidade, sempre presente, sempre desejável, né, numa ocasião como essa. Em culturas como a do Japão, por exemplo, né, nomes de grandes montadoras significam também arrozal, arroz fértil, arroz crescente, coisas assim, né? Isso demonstra o apreço, né, que essas culturas têm pelo grão do arroz. No caso brasileiro, como disse, há essa controvérsia, mas o fato é que nós já temos arrozais em território nacional, ou naquilo que depois viria a ser o Brasil, a partir do século XVI, mas a produção em escala parece estar no século XVII. De lá para cá, né, e se a gente pensar nas ondas imigratórias mais recentes, né, dos chineses, japoneses, no início do século XX, né, então a cultura do arroz ela foi fortalecida também por essas ondas imigratórias. Lembra que o professor Sandro falou sobre o arroz doce? Pois é, quem chega agora ao nosso programa para ensinar uma receita simples e deliciosa de como prepará-lo é a nossa amiga Gabriela. E aí, pessoal, tudo bem? Foi legal? Gostaram de conhecer uma produção de arroz? Então, não podemos deixar de passar uma receita utilizando a nossa matéria-prima, o arroz. E aproveitando esse clima de festa junina, vamos fazer um arroz doce, um doce muito típico dessas festas. E para a preparação do nosso doce, precisaremos de uma panela grande, de uma lata de leite condensado, uma xícara e meia de leite, uma canela em pau, 3 xícaras de açúcar e 2 xícaras de arroz.
uma panela grande, então, vamos adicionar o arroz e o leite e colocar ela no fogo para que o arroz seja cozinhado, então, nesse leite. Lembrando que a panela grande, ela é importante porque o leite, quando ele ferve, ele acaba derramando muitas vezes. Então é interessante a gente utilizar uma panela grande para que não haja, então, esse derramamento de leite. Vamos adicionar também agora na panela uma canela em pau para que ela cozinhe junto com o arroz, né? E dê aquele sabor característico do arroz ao arroz doce. Em tempos, é interessante também que a gente vá mexendo esse arroz que está cozinhando para certificar que está, para não deixar grudar no fundo e certificar que está correndo bem o cozimento do arroz. Então, após os 20 minutos em que o arroz ficou aqui cozinhando, agora a gente vai adicionar o açúcar e deixar que ele cozinhe por mais 20 minutos. A gente acrescenta o açúcar. E podemos deixar então que ele cozinhe por cerca de mais 20 minutos. Passados 20 minutos, né, que a gente deixou ele aqui cozinhando depois que a gente acrescentou o açúcar, agora a gente vai adicionar o leite condensado e deixar por cerca de mais uns 10 minutos em fogo baixo. O leite condensado, ele é responsável por dar aquela cremosidade ao arroz doce. Então, adicionado o leite condensado, a gente vai deixar aqui cozinhar por cerca de mais 10 minutos e aí depois a gente pode desligar. Depois, então, de passado 10 minutos, a nossa receita está pronta. Vamos despejá-la em um recipiente. E você pode polvilhar com canela em pó à vontade. Lembrando que a canela é algo que dá um sabor muito característico ao arroz doce e você pode servir esse arroz doce na sua festa junina. Olha só, pessoal, que delícia! Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado, não deixe de fazer a nossa receita e nos vemos no próximo Sabores. Um grande beijo, tchau!